A missa, celebrada pelo padre Ribamar, em memória de Talmi Franklin Rosa Neto, irmão mais velho do prefeito de Caxias Fábio Gentil, foi na igreja de São Benedito. Talmi Franklin Rosa Neto faleceu por complicações da Covid-19 aos 55 anos, no dia 23 de abril de 2021. Só queria dizer mais uma vez o quanto eu te amo. Espero, portanto, que aí do céu você me ouça, pois eu amarei para sempre. O prefeito pediu que as famílias não economizem em trocas de afetos. Ele lembrou que a família Gentil, no último dia 15 de junho de 2020, também chorou a morte do ex-deputado Zé Gentil. Abracem seus irmãos, seus pais, seus amigos, familiares, antes que seja tarde demais. Antes que essa dor que eu esteja passando, vocês possam passar. O filho mais velho de Talmi Franklin Rosa Neto, Gentil Neto, também prestou homenagem ao pai. O senhor me amava incondicionalmente, não somente a mim, mas todos os seus filhos, seus irmãos, sua avó, sua esposa Maiara, seus enteados, todos os seus parentes e amigos. Ao Marcelo, vou repassar o seu ensinamento de hombridade, de respeito e do amor. Ao João Vitor, vou ensinar que o mundo pode até fazer você chorar, mas a força que habita no nosso peito mostrará o caminho. Vou mostrar tudo que o senhor me ensinou. E é claro, eu sinto orgulho de ser seu filho. Após a missa, familiares seguiram com as homenagens e rezaram um terço na residência da matriarca da família, Dona Rosário Gentil. Quero nesse momento aproveitar e agradecer todos aqueles que participaram das novenas e todos os dias à noite aqui na nossa casa, rezando pela saúde do nosso irmão Talmi. E hoje agradecer todos que vieram aqui para essa visita, para essa reza, para essa oração, para esse terço de sétimo dia. Meu pai, na verdade, não era só o meu pai. Ele era um amigo, ele era um cúmplice, ele era um parceiro. E vou lembrar dele para a vida toda. É um momento de dor, um momento de saudade, mas também um momento de agradecimento. Eu sempre digo que se a gente gosta, se a gente quer as pessoas que a gente ama do nosso lado, Deus também quer as pessoas do lado dele. E o Talmi foi um exemplo de vida para essa cidade. Um cara apaixonado pelo município, apaixonado pelo seu povo, apaixonado pela sua família, que só plantou o bem durante toda a sua vida. Vai fazer falta, está fazendo falta, vai continuar fazendo falta. Mas Deus, na sua infinita bondade, vai conseguir nos reerguer para que a gente possa continuar cuidando do município de Caxias.